Nos corações dos homens não poderia manifestar-se a paz. Amor é, em si mesmo, uma força nobre e ativa, jamais um sentimento egoísta e sensual. Seus raios levam o calor da compaixão aos infelizes e às vidas prisioneiras que padecem. O Pai Celestial decretou agora que a humanidade deverá amar-se reciprocamente. Pois o amor é a força que mantém a coesão do universo e de tudo que nele subsiste, quer seja um indivíduo, quer se trate de um sistema planetário. Este poder modificou as esferas interiores, no decorrer das atividades dos apelos em grupo, conscientes decretos, palavras de poder e determinados modelos de prece. Realmente, podem ser afastadas pelo poder, acumuladas desgraças e misérias. O amor cósmico põe-se, constantemente, em movimento na forma impessoal. Ele vê causas e sementes da imperfeição envolta pela chama divina e torna-as inofensivas antes que possam causar dano e perturbação no espírito, corpo e circunstâncias. Este é o trabalho dos Elohim, entretanto, isto é realizado em esferas tão elevadas que a maioria dos indivíduos não o percebe. Orion e Angélica têm grande interesse em trazer paz, por meio do amor divino. Sem este irradiante e puro amor nos corações dos indivíduos, não poderia manifestar-se a paz. Amor é, em si mesmo, uma qualidade positiva, não sentido negativo. Seus raios trazem o calor do sentimento da boa vontade para todas as desgraças e toda a vida prisioneira. É uma ordem divina do Pai Celestial que toda a humanidade deve amar agora e amar-se mutuamente. Amor é a força de coesão do universo. Quer seja posição pessoal, quer se trate da paz planetária. Eu sou Orion, Elohim do amor celestial que chamou a existência cada sol, cada Via Láctea, cada estrela, cada planeta, qualquer forma, desde a maior galáxia solar até o menor elemento, sim, até o insignificante átomo que pertence a estes planetas. Amor divino é uma qualidade positiva, nunca é negativa. Na vibração do amor, venho até a atmosfera da Terra e trago-vos a concentrada chama do amor comigo. Esta chama é o poder magnético da coesão que chamou a vida à Terra na qual estáis pisando, ao vosso corpo físico no qual vós funcionais, e a qualquer outra forma exterior de manifestação. Cada forma, na qual vos alegrais e que eu mantenho unida através da chama do amor, é uma parte de meu ser. Se o amor divino, que se chama coesão, cessasse de existir, desintegraria todo o universo, tornando-se informe,
ele seria, novamente, apenas uma parte da substância primitiva. Quereis dar-me, conscientemente, vossa atenção? Estais com alguma emanação de vida, nesta encarnação, em desarmonia? Então fixai em vossos olhos espirituais a imagem desta pessoa e permite-me oferecer meu sentimento de perdão, de amor incondicional para esta pessoa. Se aceitais isto, sereis seccionados do retorno desta energia proveniente dos erros do passado, os quais foram a causa de tal animosidade. Experiências, boas ou más, que durante as encarnações físicas unem gerações, quando não são dissolvidas aqui na Terra, mais tarde, em outros planos, nos corpos internos do etérico, do pensamento e sentimento terão que ser equilibradas ou compensadas. Eu sou Elohim Orion, o viajante das estrelas decreta que toda a humanidade possa viver bons dias, cheio de amor, paz, luz e harmonia. Que a luz esteja presente em todos os corações, nos conduzindo ao despertar da consciência para o trabalho do Cristo. Que a humanidade possa viver na luz, com a luz e para a luz. Que assim seja. Fiquem na luz. Amigos e irmãos, eu quero agradecer a todos por visitar a página Viajante das Estrelas. O conteúdo são mensagens dos mestres do universo para o despertar da consciência e a construção de um mundo melhor. Peço o favor de compartilharem esta página, assim estarão participando da construção de um mundo melhor. Não se esqueçam de clicar no sininho para saberem cada postagem desta página assim que for publicada. Luz muito.